com essa madeira aqui, gente. Essa madeira? Tá parecendo que tem vários tipos aí, né? Não. É só, um só? É, só curesmeira. Ah, curesmeira. Entendeu? Conheço, já usei muito então, ela. Então, essa aqui é a madeira que a gente, porque a gente cortar ela assim, quando ela tá assim verde, a gente não corta, a gente vai sempre que tá morta no mato, entendeu? O que tá morto, é, fica muito, ela fica de pé, né? Exatamente, a gente vai na mata, procura e tem muito, cara, entendeu? Tem mesmo, é. É verdade. Que legal. É. Ô Zezinho, vamos apresentar nós então? Nós estamos aqui na Fazenda Guirra. Certo. O seu filho Lucas vai ajudar nós exatamente, aí também, né? Exatamente. E nós vamos abrir um forno hoje. Nós vamos abrir, começar a abertura do forno agora, entendeu? Esse forno é especial, exatamente, projetado para produzir fumaça líquida. Fumaça líquida, exatamente. Isso aí, depois o Carlos vai vir aí e vai dar as explicações técnicas. Certo. Quanto tempo que ficou essa lenha aqui dentro? Essa lenha aqui, Chico, ficou mais ou menos na faixa de 8, 7 dias. 8, 7 dias, exato. É a média. Exato, a média dele, entendeu? Entendi. É a média dele. Tá certo. E a vantagem desse forno, além de produzir lenha líquida, é que ele não produz praticamente fumaça. Exatamente. Mas é líquido, né, cara? Bom, então agora eu tô por conta de vocês aí. Certo. Vamos ver o que vocês vão me contando. Vou começar a abertura dele aqui, Chico. Como é que você sabe que ele tá no ponto bom? É, você olha aquele... Aqui, ah, ó. É aquele... Aqui. Aqui, quando ele tá aqui, por exemplo, aqui ele tá 100 graus, entendeu? Ele tá praticamente gelado. Quando ele tá no 450 graus aqui, eu venho aqui, fecho a boca ali e fecho, coloco essa tampa aqui. Vem cá pra você ver. Tem uma tampinha ali. Pra ele poder queimar o que não tem mais líquido, entendeu? Aí eu fecho totalmente, tá vendo? Ah, porque isso é uma entrada de ar. Exatamente. Quando ele tá vazando líquido, aqui eu regulo ele, entendeu? Você regula. Ah, que legal essa válvula, cara. Você entendeu? Que joia. Tá certo, aí você fecha aí. Eu fecho quando fecha lá também. É, quando acaba o líquido lá em cima, eu fecho totalmente. Tá, o líquido e a temperatura, né? A vazão do líquido e a temperatura. Exatamente. Legal. Entendeu? Bacana. Eu queria ver construir um negócio desse, apesar que eu acho que é igual aquelas fornalhas de roça mesmo, né? De açapão, acalitor. Olha, cara, eu falar pra você, cara, o dia que o japonês falou pra mim, rapaz, eu monto isso aqui no dia. Eu falei, rapaz. Aí eu pensava que precisava colocar estrutura por baixo, sabe? Ferro e não sei quanto. Nossa, cara, aí veio uns caras lá, vou montar pra ele. Os caras montaram com meio dia. Ele falou, não preciso colocar nada de baixo. Os caras foram montando meio dia. Ele explicou pros caras. A partir do chão ele fez, então. Exatamente, do zero. É. Rapaz, meio dia os caras colocou de perto. E por que você tá abrindo com cuidado? Eu pensei que você ia dar uma cacetada aí. Não pode. Ah, porque desmancha o carvão. Desmonta tudo. Rapido. Desmonta tudo. Aqui é a porta dele, né, cara? Tá certo. Aí é a porta mesmo. Exatamente. Aí tem tijolo. Tem uns pedacinhos aqui que é a porta que a gente tá montando um pouquinho, entendeu? Você vai ver como é que o esquema for fechar aí. E o barro que você usa para fechar isso aí é um barro calculado, mistura de areia? Não tem areia não. Aqui é barro comum mesmo. A própria cinza que nós vamos tirar dali, nós usa no meio da terra, entendeu? Entendi. Ah, a cinza? Exatamente. Ah, então tem uma misturinha diferente, tem a cinza. Isso que dá o líquido, a liga no barro, exatamente, né? Exatamente. Já tá chegando ali, já é? É. Já é o buraco. É a porta dele. Ô Lucas, você já tinha visto ou é a primeira vez que você tá vendo? Primeira vez. Primeira também? É. O Chico aqui, né? Eu tô aprendendo muita coisa, viu, Chico? É? Antigamente eu só sabia mexer com leite, sabe, cara? Só com leite. Aqui na Fazenda Guirra eu tô aprendendo muita coisa aqui, cara. Então você vai falar qual o motivo que você tá aprendendo muita coisa aqui, por quê? Porra, o japonês aqui é muito inteligente, ele é fera, né? Ele dá oportunidade pra gente, né, cara? Legal. É, as coisas que ele faz, só pelas coisas que ele faz já dá pra aprender, né? Lógico. O caboclo deu a vontade também, viu, Chico? É. Não é não? Que legal. Ai, a gente vê buraco, já quer fiar, cara. Pra ver o que tem lá dentro. É. Aqui, nossa, mas é pouquinho, porque ele encolhe, né? Uhum. Tá lá embaixo, gente. Aqui, o Chico, já cheguei a arrancar 10 sacos de carvão aqui dentro. Aqui tem uma malícia pra você mexer com ele. Se você queima, quando você vai acender esse forno aqui, se você acende começa com o fogo de baixo para cima, não dá carvão. Se você começa o fogo de cima para baixo... Já fiquei sabendo disso, é verdade. É. E ele tem que ir devagar, né? Devagarzinho, é. Exatamente. E como é que você faz para prender fogo aí, começar o foguinho aí? Eu faço tipo assim, vou montar essas lenhas todo de pé, o senhor vai ver. Tudo de pé? Todo de pezinho. Ele vai vir, está com a amassada por mais ou menos meio forno. Uhum. Depois por cima eu vou com palha, papel, entendeu? Galho, gaveta, entendeu? Tá certo. É que eu já vi lá em São Luís do Paraitinga, a turma coloca plástico em por cima. Aqui não pode. É, não pode. Não é uma coisa orgânica, não pode ter plástico. Exatamente.
que tá chegando aí? É, tá chegando aí. Bom dia, seu Carlos. Você veio no cavalo de aço hoje? É, bom dia. Bom dia. Ó, o Zezinho, você falou que ia não falar, mas ele já tá contando tudo, rapaz. Já tá contando tudo, você já quer... soltou a língua, é. Já perdeu a vergonha, já. Ah, deve saber, seu Chico. É. Já pode olhar aí dentro? Pode, olha lá. Eu tô querendo saber onde tá o carvão, que eu só tô vendo cinza aí. Não, isso aí é falar pra você, que nem eu falei pro senhor. Aqui foi o fogo começou muito de baixo pra cima. Uhum. Entendeu? Porque o fogo não foi posto direito de cima para baixo. Começou num lugar que não devia ter começado. É, e aí vai, deu menos carvão, então. E vemos que não deu nada, né? Praticamente nada. Uhum. Ô Carlos, explica isso aí. O que, que aconteceu? Quem que botou fogo nisso aí errado, então? Não, é o seguinte, como a lenha estava muito molhada, né? Tá chovendo muito. Ah, então tá. Tava com dificuldade. Porque o certo do forno é você colocar a lenha e colocar o fogo em cima, fazer o braseiro em cima da lenha, entendeu? A lenha de pé, com o braseiro em cima. Porque aí o ar quente ele vai atravessar a madeira, uhum, e vai fazer o processo da produção do carvão. Tá certo. Só que como a lenha estava muito molhada, o que se aconteceu? Se botasse em cima, ela ia apagar. É, aí a gente teve que fazer o fogo para baixo também para queimar. Porque aí a gente ia aproveitar apenas a fumaça e a cinza, né? Ah, de qualquer jeito vocês aproveitam a fumaça e a cinza. O que vocês fazem com a cinza, Carlos? Rapaz, tem uma série de utilidades, né? A gente usa na compostagem mesmo do cogumelo. É, nós fazemos compostagem para uso agrícola com ele. Da propriedade mesmo aqui? Isso, isso. E às vezes a gente aplica, por exemplo, a cinza diretamente mesmo quando você vai plantar uma muda. Uhum. Entendeu? Mistura na terra mesmo. Sim. Porque a cinza é toda aquela parte mineral da planta, né? Sim. Ali tem toda... É um adubão, né? É. E já está dentro daquele equilíbrio, né? Da necessidade da planta, né? Uhum. Entendeu? Legal. Ô Zezinho, eu tô vendo que você está limpando o tijolo certinho já, porque... Porque essa peça, essas barras aqui, essa terra aqui, o seu Chico, né? Aproveita tudo ali, entendeu? Ah, o que saiu você vai aproveitar. Exatamente, tudo ali. E depois o tijolo já está limpinho para você assentar e fechar a entrada de novo aí, né? Beleza. Então, a lenha estava molhada, o Carlos estava falando, porque não cobriu. É exatamente. A chuva pegou vocês de calça curta. É, porque a gente tem a estufa de secagem de madeira ali, né? Ali, né? É, a gente faz a secagem de madeira ali. Uhum. E aí a gente empilha aqui para pôr no forno. Só que na noite que vocês empilharam, choveu. De manhã cedo era para carregar, só que molhou, né? Hoje ele aprendeu e botou um plástico, né? Ô Carlos, nós já fizemos um vídeo com você que foi um grande sucesso e aí eu quero agradecer que você convidou nós para filmarmos assim algumas atividades pontuais aqui da Fazenda Guirra, né? Sim, sim. E hoje está sendo a primeira, que é a produção da lenha líquida e do carvão com mais densidade, é isso, né? Isso. Tá certo. É que naquele vídeo anterior, né, a gente deu uma geral, né? Geralzão. Uma série de coisas que a gente faz aqui na Fazenda. Aí tem alguns. Bom, a gente pega aí algumas coisas mais detalhadas, né? Que nem o negócio de carvão, que muita gente fica curioso, né? Sim, muito curioso. É, com esse negócio de engarrafar fumaça, né? Engarrafar fumaça, é muito doido isso aí. Aqui eu falo o seguinte, né? Que aqui eu, inclusive, eu já fiz muito fumante parar de fumar aqui. Pra ele ver o que ele tá. Não, porque aí a gente mostra, quando a gente capta a fumaça, a gente mostra o que é o alcatrão. Nossa. O alcatrão é aquele piche preto, né? Ah, onde que fica isso? Ah, eles correm um pouquinho ali. Tá, depois a gente vai mostrar. E aí eu falo pro pessoal, falo assim, olha, sabe aquela quando você tira, faz o raio-x do seu pulmão, que você vê aquela mancha preta no seu pulmão? É esse negócio aqui. Aquilo não é nicotina, aquilo é alcatrão. Por isso que seu pulmão fica preto. Vamos. Aí o pessoal parou, teve muita gente que eu trouxe aqui que parou de fumar. Vamos mostrar isso aí. Vamos ajudar muitas pessoas a parar de fumar. Ô Carlos, o pessoal tem perguntado o tamanho da propriedade. Você quer falar quanto que é? Aqui sim, não. A gente tem o total aqui, né? 380 hectares. 380 hectares. É, sendo que praticamente 90% disso é floresta, né? Área que a gente não tem produção, não tem nada, é só floresta mesmo. É, não pode falar que não tem produção, né? Porque tá produzindo água para São Paulo, né? Aliás, o que mais a gente produz aqui é água, né? Legal. De graça, né? É, muito joia. Bom, mas é muito gostoso também a gente saber que tem uma florestona aqui do lado. Pra mim parece que dá um conforto espiritual, cara. É, rapaz, você sabe, ó, essa área aqui, essa região aqui, da serra aqui,
pegando de São Francisco Xavier para cá, você imagina, né? A cidade de São José dos Campos é aquela coisa urbana, né? Comercial, industrial, tecnológica, essa coisa toda. E só que São José dos Campos tem um quintal. O quintal de São José dos Campos é isso aqui. Meio esquecido, digamos, de passagem. Sim, meio esquecido, né? Esquecido, mas é um quintal ecológico. Que isso é fantástico, né, para a cidade de São José. Um quintal ecológico cultural também, porque aqui tem uma cultura caipira que também está viva. Não, e você sabe que tem gente em São José dos Campos que não conhece São Francisco Xavier. Mas é verdade. A minha esposa morou 50 anos e não conhecia. Não precisa ir longe. E vem gente, às vezes, do Brasil todo visitar São Francisco Xavier. Mas o joseense não sabe, conhece, né? Eu falei, caramba. Você está fazendo um convite, não? Sim, tem que vir conhecer, né? Legal, é isso aí, vamos conhecer. Porque você sabe, essa coisa ecológica, né? Só preservar, né? Tem o seu significado, sua importância, claro. Mas a gente tem que ir nesse local, existe, né? Mas você interagir. Tem que, através da visitação, através de turismo, por exemplo, você valoriza a preservação. Com certeza. Né? Você cria valor sobre isso, entendeu? E isso que é importante, né? Porque senão, só preservar, muitas vezes a pessoa passa fome, né? Mas com a valorização, com o turismo, com isso tudo, vai criando condições de sustentar isso. Né? Eu fico triste quando eu vejo aquelas áreas que ninguém pode entrar, né? Assim, isso quer dizer para mim que nós destruímos tanto em um lado que tem que ter áreas que o homem não pode entrar, porque senão está arriscado deteriorar, né? Sim. Mas a gente precisa, eu gosto de a gente poder entrar nas nossas matas, até usar nossas madeiras, de alguma maneira, alguma caça, alguma coisa. Eu acho que a proibição total não tem uma sabedoria nisso aí, não. O que você acha disso? É complicado falar, né? É complicado, né? Porque se você não proíbe, como é que você vai fiscalizar, né? Acaba se criando toda essa restrição para realmente inibir, né? Pois é, aquela história da multa, né? A gente não sabe se comportar, então vamos dar multa, vamos proibir. Mas a consciência é que seria o bacana, né? Pra gente poder fazer... A educação, né? Educação, isso aí. Não, e você sabe, Chico, olha, a gente tava falando desse negócio de meio ambiente, né? Eu não sei se eu comentei no outro vídeo, mas quando a gente teve aquela crise hídrica em São Paulo... Sei. De 2014, e teve aquela grande ameaça que inclusive o sistema Cantareira, ele chegou ao volume morto, né? Lembro. Lembra, né? Lembro, eu fiquei com medo naquela época. Então, o que aconteceu? As escolas de São Paulo começaram a fazer contato comigo para vir aqui. E traziam as crianças aqui para mostrar água saindo da terra. Água saindo da terra. Só que o que eu percebi foi o seguinte, quando essas crianças chegaram aqui, eu percebi o seguinte, que elas entendiam a educação ambiental como reciclagem de lixo, só. Anterior a isso, né? Entendeu? Então as crianças da cidade não têm a noção de floresta. Do que é a natureza, né? A água, você entendeu? Eles têm a educação ambiental na área urbana, como uma cidade de São Paulo, ela está basicamente apoiada nisso, reciclagem de lixo. Que é uma pequena parte do meio ambiente. Certo. Uma pequena parte. Aliás, é o seguinte, né? Uma cidade como São Paulo, ela pode viver com violência, ela pode viver com poluição, pode viver com problema de mobilidade, pode viver com lixo. Mas sem água, se faltar água, não você vai. Acabou com a cidade. Só que ninguém percebe isso, entendeu? Porque a água está tão longe, está sendo produzida tão longe daqui, da cidade. É verdade. Você falou uma coisa muito importante. Professores, tragam seus alunos para mais perto da natureza. Bom, vamos ver o que o Zezinho está fazendo aí, que parece que está chegando a hora. Eu vi que você tirou a válvula, né? Isso. Ela se encaixa na hora que você fecha o forno, né? É para subir, fechar o forno, entendeu? Tá certo. Vamos precisar do carrinho aqui, você pega para nós lá, por favor. Ah, então o barro já volta aí para amassar de novo. Exatamente. Ó, dá uma olhada aqui dentro do forno. Você vê o sistema construtivo, né? Uhum.
tijolo no barro. E você vê, ele é todo feito só barro, não tem cimento, não tem areia, não tem pedra. É só ferro, barro. Só o barro. Você teve que apoiar em alguns pontos? Nada. Nada. Ele vai grudando, né? A própria liga. Ele vai grudando. Só que tem um pequeno detalhe aqui. Quando essa porta ela começa a formar esse ângulo. Ah, a porta é aberta. Aqui a gente tem que travar. Tá. É, porque tem que fazer o papel do tijolo que estaria aí, né? Entendeu? Porque aí senão ela cai. Tá certo. Então a gente trava aqui. Uhum. E a partir de um certo momento aqui, o que acontece? Você não pode mais assentar o tijolo em linha. É cunha? Não, assim, como ó, que assim, é? Aqui você assenta em linha. Uma linha, segunda linha, terceira linha, você vai subindo. E aí? A partir do momento que chega num ângulo aqui, você tem que fazer em linha contínua. Ah, é uma espiral. Isso, vai formando um caracol e fechando até chegar no topo. Tá certo. E aí ele trava. Por que isso? Eu tô tentando encontrar o pra não, porque pra ele o forno não cair. Pra travar. Você entendeu? Tá. Tô tentando imaginar por que que não dá pra sentar. Tem uma hora que para a linha. É, você faz linha por linha. Igual você assenta tijolo numa parede. É. Mas chega num ponto, quando começa a formar essa cúpula... É, você muda. Tem que fazer uma linha contínua e fechando assim, ó. Que legal, cara. Entendeu? São coisas assim, muito simples. São detalhes, não, né? E é engraçado que quando eu faço isso, eu chamo o pedreiro pra fazer isso, né? Uh-huh. E o pedreiro, ele... Fala que não dá. Não, ele quer colocar malha de ferro, ele quer colocar sustentação por dentro. Legal, deixa eu acompanhar ali o que ele tá fazendo, vamos lá. O forno é grande, né? Dá pra você ficar aí dentro, cara. É, esse forno ele tem capacidade pra 2,5 metros cúbicos de lenha, né? Você calculou isso aí? Sim, é calculado. É. 2,5 metros cúbicos aproximadamente, né? Mas você poderia ter feito maior, porque a sua produção de lenha aqui é grande? Sim, os fornos comerciais de carvoaria são fornos de 7 a 8 metros cúbicos. Uhum. São fornos bem maiores, né? Ô Carlos, essa lenha agora você sacode a cinza e guarda, isso? Empacota? Sim. É. Tá. A cinza também a gente utiliza para fazer a parte da formulação daquela parede da bioconstrução. Ah, sim. Quando a terra, ela... Existe três componentes básicos da terra, que é areia, argila e silt. Silt. É. E o silt, você não consegue produzir o silt na terra. Então, às vezes, para atingir o teor de silt ideal, a gente coloca cinza. Então, uma vez tentaram me explicar o que era o silt, eu fiquei com dificuldade. O que são? São micropartículas? É, o silt é uma porção da terra que ela é mais fina que a argila, né? Uhum. As partículas são bem menores. E não é orgânico, é mineral também. Mineral. Sempre mineral. Mineral. Ô Carlos, esse carvão você tem vendido aqui na Redondeza? Sim. É, sim. Pro povo que... Porque não é uma quantidade grande, né? É, não é um negócio comercial nosso, né? Mas como dá carvão, a gente usa aqui na fazenda, mas quando o pessoal quer, a vizinhança quer, alguma coisa assim, a gente vende, a gente troca. Troca, né? Começar a montagem, certo? Agora já vai montar. Vamos começar a montagem agora. Botar lenha aí dentro antes que comece a chover, né? Exatamente. Você vai mostrar o alcatrão, né? Isso aqui é o alcatrão. Isso aí que fica no pulmão do somante. É, exatamente. É um negócio duro, né? É, não, ele é igual um piche, ó. Piche. Ele é um, parece... É... Isso não fica colente na mão, não? Fica. Fica colente, gente. Isso aqui é quando... Isso aqui forma quando a temperatura da queima é muito alta. Aham. Uhum. Então sempre forma um pouco. Tá, né? Mas quando passa muito, forma mais. Mas como o nosso sistema de produção de carvão ele é com a temperatura controlada, ele forma pouco. Certo. Por isso que sai o extrato pirolenhoso grau alimentício. Uhum. Porque não tem alcatrão. Tá, então esse, entendeu? Já não vai ser. Esse aqui queimou, né? É. Não, mas esse extrato pirolenhoso que aí já não vai ser alimentício esse. É, aí não. É. Quando você tem queima, chama, aí não dá. Temperatura alta, né? Tá certo. E
Então, você sabe que isso aqui, eu acho que eu não falei isso para você. Diga. Outra vez, mas isso aqui foi uma coisa inventada no Japão. Você falou isso? Sim. Eu acho que ficou no vídeo, Mas por que eles criaram isso? Por que aconteceu, né? Isso aqui é um produto da guerra, da Segunda Guerra Mundial. Ah, é? É. O Japão, naquela época, ele estava aliado à Alemanha. Sim, ao eixo, né? É. E aí o que aconteceu? O Japão ele começou a sofrer o embargo econômico, não chegava petróleo para ele, não chegava uma série de coisas. E eles precisavam de energia, precisava fazer vedação de embarcação, uma série de coisas. Uhum. Então o que eles começaram a fazer? Eles começaram a cortar a floresta e fazer carvão. E aí eles coletavam o alcatrão. Para fazer vedação de embarcação, fazer uma série de... Era o piche, uhum. Né? Tá, que eles antes, anteriormente, retiravam do petróleo. Tá. Então eles começaram a fazer isso. E aí sobrava uma parte líquida que jogava fora. Uhum. E eles jogavam na plantação de arroz. Só que o arroz ficava bonito, entendeu? Não pegava praga, uma série de coisas assim. Mas naquela época isso não importava, o que importava era a guerra. Né? Pois é. Quando terminou a guerra, uhum. Aí os pesquisadores foram ver assim, mas por que o arroz fica bonito, né? Aí que começaram a estudar o tal do extrato pirulenhoso, entendeu? As propriedades dele e tudo. Que legal. E você não usa isso como adubo, então, né? Ó, eu não uso aqui na fazenda porque a gente não tem cultura para isso, né? Mas ele é usado hoje, por exemplo, para fazer a diluição de micronutrientes para adubação foliar. Uhum. Ele é usado para controle biológico de pragas, porque ele repele um inseto, ele não mata. Legal. Não é um veneno, né? Não é um veneno. Que legal. E inclusive o Ministério da Agricultura, uhum. Agora ele aprovou o uso do extrato pirulenhoso, desde que não tenha alcatrão. Para agricultura orgânica. Que legal, cara. Entendeu? Seria um biofertilizante, quer dizer, um fertilizante, né? E também um afastador de pragas. Isso. Repelente de... Por que ele é bom na adubação foliar, né? Porque a eficiência da adubação foliar, ela cai bastante quando você dilui o nutriente em água. Porque os cátions, né? Que são os nutrientes, quando eles têm carga positiva. Quando ele entra na folha, o que acontece? As cargas negativas da folha prende esses nutrientes na folha e não deixa circular na seiva. Tá. Isso diminui muito a eficiência da adubação foliar. Certo. E aí a pesquisa descobriu que esse extrato pirulenoso, ele protege esse cátion. Ele é um processo que ele chama de quelatização. Uhum. Então quelatiza o cátion. E dessa forma o cátion passa ileso pela folha e vai na seiva da planta. Facilita a entrada, então. Que então legal. Ele aumenta essa eficiência da adubação foliar. Legal. E exatamente por causa desse mecanismo, é que ele também funciona, por exemplo, quando você vai utilizar um herbicida. É o mesmo princípio. Você pode usar metade da dosagem de herbicida. Mas não conta isso não, Carlos. Tô brincando, falei, velho. Não, mas às vezes o pessoal gasta muito dinheiro com herbicida, né? Gastando muito. E se você usar o extrato pirulenoso, na verdade você vai usar metade da dosagem necessária. Legal. O mesmo efeito. Uhum. Então tá bom. Deixa eu filmar ali. Os fabricantes de herbicida não vão gostar muito, né? Lenha de pé. Tem alguma coisa a ver, os mais grossos atrás, mas enfim, não precisa. Não tem nada a ver, não. Nada a ver, né? Não. É só ficar de pé. Ô, Carlos, você teve que estudar bastante para saber como é que funciona o forno, né? Ah, sim, né? Você foi em carvoaria, tudo, não? Fui, nossa, visitei muita carvoaria. Muito. E também instalei muito desse sistema em carvoaria, né? Ah, tá, o pessoal... As carvoarias me ligam, uhum. Né, porque, por exemplo, vamos supor, eles vão receber multa ou vão ser obrigados a fechar porque eles estão... poluindo demais. Muita fumaça. Principalmente carvoarias que estão em beira de estrada, uhum. E próximo da cidade. Uhum. Começa a criar aquela névoa, sim. Né, e aí eles ficam sob ameaça. E, então, aí nessas horas que eles me chamam, para poder coletar fumaça, né? Que legal. E aí eles vão ter uma renda a mais, né? Porque eles vão ter a fumaça líquida.
Então, mas do Japão não veio assim um pacote assim ensinando como que faz esse forno, não? Não. Mas será que eles faziam com tijolo assim? Você não sabe? É, não, é tudo feito de barro também. É. Tudo feito de barro. Porque dá pra fazer, não sei se você já viu alguns que são cavados no barranco, né? Ah, tá. Esses daí são os fornos de encosta. Sim. É, isso aí ainda é muito usado no Brasil, né? É, eu já vi alguns assim, é. Eles são muito usados ainda no Brasil. E esse modelo aqui se chama forno do rabo quente. Ah, porque aquilo ali é o rabo lá atrás, né? Eu não sei porque é o nome disso, mas é. Ah, mas ele é chamado de forno de rabo quente, esse daqui. É, porque assim, os outros têm aquelas que eles chamam baianinha, né? Que vai saindo a fumaça pelos buracos. Não, eu tenho também. Aqui, ó. Ah, você tem também? Tem aqui. Quer ver? Ah, porque no começo tem que ter ela, né? É, no começo. É que a gente fecha, né? Vocês fecham depois, tá? Mas ela tá aqui. É, você vai ter que abrir agora, né, mesmo? Como é que você sabe o que é exatamente aí? Sua lembrança do espacial. Ah, aqui tá a baianinha. Isso, nós temos três, né? Sim. Um de cada lado aqui e outro aqui atrás. Isso fica totalmente aberto. Para você embalar o forno, né? Para fazer tem que estar aberto. No começo ele sai fumaça aqui, queima, aí depois você fecha, abafa ele. Mas então, mas aquela placa ali, ela também está fechada no começo, não? Essa aqui? Não, essa aqui. Não, isso aqui fica aberto. Isso fica aberto no começo? Isso aqui já fica aberto. Já produz fumaça que vai dar o extrato pirulenhoso nesse estágio também? Não. Não? Não. É, no começo, não. É, no começo ele vai dar muito vapor d'água, vai dar um líquido bem clarinho. Ah, tá. Isso daí a gente dispensa. Uhum. Entendeu? Tá certo. Ele vai dar mais água mesmo. Então, tem uma coisa, eu acho que na hora que a fumaça azula é que tem que fechar, né? Mas você controla pela temperatura. Não, não. Não? Não, a fumaça, quando a fumaça azula, ele já tá com a temperatura muito alta, ele é na parte final. Eu tenho uma tabela, na verdade, que orienta os carvoeiros, que você não olha muito a fumaça, a gente olha mais a temperatura. Aquele termômetro ali, ó. Uhum. A gente olha ali. E aí você tem uma tabela de temperatura e um controle de entrada de ar. Tá. Tem um registro ali, isso, né? Isso, aí você vai controlando o ar em função da temperatura. Aí você vai produzindo o líquido sem alcatrão. É, porque não pode subir demais a temperatura, como você falou. Temperatura alta forma alcatrão. Forma alcatrão. Tá e deixa o carvão poroso, né? Fica leve. Isso, legal. Entendeu? Vamos ver como é que ele tá lá. Não quero perder essa. Tem uma hora que ele vai botar fogo aí, né? Sim. Esse é aquele processo que eu falei pra você, chegou a gavetinha, né? Sim, de colocar elas de pé, né? Uhum. Depois vai colocando os gavetinhos no meio, entendeu? Ah, os gavetinhos no meio, tá. Esse aqui que vai dar o pique no fogo por cima, entendeu? Tá. É, porque ele precisa descer, né? Aham. Uhum. Daí eu vou colocar os pedaços de papelão em cima agora, entendeu? Pelos vão assim, ó. Uhum. Vou vindo, vou trazendo ele até aqui. Entendi. Ah, vocês vão fazendo a partir daí. Você não é de uma vez, né, que você coloca. Tá certo. O Zezinho, você percebe que tem madeira que dá um carvão melhor do que outras, não? Ô, cara, que nem o eucalipto não tem, né, cara? O eucalipto é o melhor? O melhor que tem, né, cara? Por isso que ele tá dominando, então, hein? É o eucalipto. A quaresma é boa, mas ela é boa mais pra fogo, entendeu, cara? Tipo sei. Assim, ela dá um fogo melhor, mas pra carvão é o eucalipto, né, cara? O eucalipto é o bom. Então, Carlos, com base no que ele está falando, o eucalipto seu melhor, você diz que ainda tem alguma coisa de reflorestamento de eucalipto aqui. Sim. Me deu a impressão que você está acabando com o eucalipto? Não, eu sempre vou manter o eucalipto. Sempre, porque é uma madeira interessante manter por causa das construções, né? Então, para fazer cerca. E que pode cortar, né? É, e pode cortar. É. Que nem, ó, é importante ressaltar o seguinte, que a gente tem algumas madeiras aqui, nativas. Ele já explicou. É, só que isso aqui não é que a gente está derrubando nativa. Tava seca. É, são árvores que caem, né? É. E aí a gente acaba aproveitando aqui. Não, o Zezinho já falou isso aí. Foi a primeira coisa que ele falou, foi isso. Então tá bom. Aprendeu bem. Ô Carlos, e das variedades do eucalipto, tem alguma que você tem preferência? É, claro que para fazer carvão... É, quanto mais densa a madeira, melhor. Uhum. Você vai ter um carvão mais denso. Então, mas assim, o nosso eucalipto aqui, basicamente, ele é um saligna,
E a gente também tem o grandes, né? Eucalipto grandes e saligna. Uhum. Os plantios mais antigos são saligna e esses mais recentes os grandes. Os grandes, né? O saligna é melhor em termos de, por exemplo, para você, em termos da densidade. Ah, é? É. Uhum. Inclusive, para produzir cogumelo, ele é melhor, porque ele é mais denso. Porque dura mais, então tem mais... Então, para fazer carvão, tratar madeira, produzir cogumelo, o saligna é melhor. Só que hoje você não encontra mais essas mudas de saligna, né? Mas não nasce das sementes dos seus aqui? E nasce, então. A não ser que você pegue de semente. Mas, assim, se você for comprar hoje em viveiro, você não encontra mais saligna. Vamos ver mais. Interessante isso. Por que será que o povo abandonou? Abandonou, porque... A indústria foi fazendo um melhoramento genético, né? E aí eles foram escolhendo... As mais adequadas a papel. E aí o saligna foi sendo colocado de lado. Tá certo. Então hoje a indústria trabalha com urograndes, urofila, grandes. Uhum. Trabalha com esses Deve ter crescimento rápido e ser mais ereto, né? Não? Ele tem casca fina, cresce rápido e madeira de baixa densidade. Tá. Entendeu? Interessante. Agora ele tá pegando ali os gravetos, né? Galho seco. Esses galhos aqui, ó. Esses galhos aqui é tudo a galheira que sobra do corte do cunugui. Ah, isso é do cunugui. Isso. Então, a gente aproveita tudo, tá vendo? Tô vendo. Tudo que vai sobrando ali, a gente já vai aproveitando, não deixa nada. O pessoal costuma falar que tá perdendo as frutas aí, não tá dando pra ninguém. Mas, poxa vida, a natureza pega de volta os bichinhos, os passarinhos comem os bichinhos da terra e volta a ser terra, né? Ô Carlos, será que dá pra gente falar agora de um outro uso que eu achei um uso dos mais interessantes também pra lenha líquida, né? Pra fumaça líquida? Sim. Que é a preservação das madeiras, né? Sim. Ou a gente espera pra ir lá no local que você faz... Porque a gente falou no outro vídeo, mas eu acho que agora a gente pode falar de novo, né? Eu tô com umas peças tratando lá e eu acho que deve dar para ver bem como é que ficou daquela imagem que a gente viu anteriormente. Anterior. No dia que você gravou, ele tava começando a tratar, né? Não tinha absorvido ainda. Você vai ver lá agora, ele tá bem... A cor diferente. Já totalmente diferente. E isso também de preservação é uma coisa já sabida ou você que pensou de fazer? Isso já vinha, e esse estudo, ele já, essa técnica de tratamento de madeira, que se chama técnica da substituição da seiva. E essa técnica, ela já foi desenvolvida pela pesquisa, não sei se foi a pesquisa brasileira, mas assim, tinha manuais da Universidade de Lavras, da Esalq, da Unesp, da Embrapa, falando sobre esse sistema de tratamento. Uhum. E muitos produtores utilizavam essa técnica. Só que aquilo que eu falei, a técnica começou a cair no descrédito, porque o resultado final não era bom. A madeira não tinha durabilidade, porque o produto químico, né, a substância preservativa, não penetrava dentro da madeira. E aí, qual que é o processo que começou a ganhar força, né? É o sistema de autoclaves. Uhum. Que trabalha com vaso, com pressão, né? Com pressão e vácuo. Aí sim, aí é bem eficiente. Tá certo. Aí é muito eficiente. Só que é um sistema caro, né? Imagina, um produtor para tratar sua madeira ter ser obrigado a ter uma autoclave, né? É um negócio muito caro. E o que aconteceu foi o seguinte, aqui na fazenda... Eu percebi que o problema do tratamento da madeira, por que ele não estava dando certo? É porque ele tinha que ter uma velocidade de absorção rápida antes que os vasos fechassem. E isso tem um momento depois do corte, né? Isso, entendeu? São cinco dias iniciais que você tem que fazer... Tem que aproveitar. Tem que aproveitar. Só que se você coloca isso debaixo de uma sombra de um barracão, ele não, não, a, o líquido não penetra, entendeu?
Ah, é, tem que ser. No... Ah, você falou a temperatura, né? É, por isso que eu fiz na estufa. Uhum. Na estufa de plástico a pleno sol. Tá. Porque aí você cria essa condição de evaporação rápida. Sim. Ah, agora eu tô lembrando. Você falou, evapora a água que tá na madeira e isso, aí entra o líquido. Substitui. Por isso que chama substituição da seiva. Substituição da seiva. É. Legal. Só que aí eu apelidei, né, o método agora, em vez de chamar de substituição da seiva, eu chamo ela de estufa CCB, com extrato pirulenhoso. Com extrato pirulenhoso, tem um plus aí. É, entendeu? Legal. Ô Carlos, todas essas coisas que a gente está conversando aqui, você dá vivências e dá cursos também, né? Sim, esse do tratamento de madeira, por exemplo, eu tenho curso online, né? Esse é um que está disponível. Isso, a pessoa pode adquirir lá na loja. Uhum. E assistir o curso. Então, quem quiser saber, tem informações na descrição do vídeo aqui, para vocês acessarem todo esse material online que existe. Mas e vocês querem retomar os cursos presenciais aqui também, né? É, logo que a pandemia der uma trégua. É, devagar nós já estamos voltando a fazer os cursos presenciais com um número controlado de pessoas, né? Uhum. A gente já tem feito aí, já fizemos 3 cursos aqui. É, naturalmente o curso presencial ele é muito melhor que o... Sempre é, né? É, porque a pessoa vê a estrutura, vem no local, né? Então fica... Mas tem muita gente que não tem condições de vir até aqui, né? O Brasil é tão grande, né? Né? A pessoa está lá no Nordeste. É, tem uns brasileiros que ganharam dinheiro no exterior e querem se instalar no Brasil, eles já estão se preparando. Tem muitos que fazem isso, viu? Rapaz, hoje cedo mesmo veio um e-mail que assistiu o seu canal lá e viu a nossa filmagem. Ele tá lá, o rapaz está lá nos Estados Unidos. Tá querendo voltar daqui 2 anos. É, mas já tá se preparando, né? É, e ele falou que quer vir aqui para conhecer, porque ele quer montar uma propriedade também assim sustentável, né? Que legal. Dentro desse modelo que a gente faz aqui. Então, esses cursos presenciais ou vivências, eu não sei como é que você chama, eles são das mais diversas áreas ou tem um que é o carro-chefe aqui que você costuma dar? Bom, a gente tem vários formatos. Por exemplo, eu tenho curso de um dia... para tratamento de madeira, um curso só para produção do extrato pirulenhoso. Uhum. E agora em dezembro nós vamos fazer o curso de férias, o estágio de férias. São 9 dias aqui na fazenda. Quem que tem 9 dias hoje em dia? Não, o pessoal vem, fica. Mas é assim, o curso ele é... A grade do curso, cada dia é um curso. Eu sei, mas então, são 9 dias que você fica aqui, né? Tem gente que fica 9. Mas tem gente que vem para fazer 2. Ah, tá. Outro vem 1, entendeu? Entendi, tá. Mas a gente faz uma agenda de 9 dias. Tá bom. Então quem quiser aproveitar, né? Quem tiver uma gula maior, pega os 9, né? É. Tá bom. O de 9 dias a gente vai até cachoeira, a gente faz uma série de atividades extra curso, né? Que legal. A gente vai até São Francisco uma noite. Ah, come lá em São Francisco. Isso, pá. É. Ah, tem roteiro turístico também. É, foi só conhecer um pouquinho também, né? Ô, Carlos, passear um pouquinho também. Essas informações para esse de dezembro está aqui na descrição, no site? É, a agenda de eventos da Fazenda, ela tá publicada no site www.projetocogumelos.org. Como é que tá aí, Zezinho? Ainda falta um pouquinho, tá quase, né? Seu Chico. Falta um terço ainda, mais ou menos. Tá mais ou menos. Você queria mostrar o que é a transparência? É, queria mostrar o líquido. É, eu tenho ele lá em casa, né, mas... Ah, tá. Você ia falar alguma coisa? Não, eu só queria mostrar pra pessoa ver como é que é a fumaça líquida. Ah, então, mas aí eu mostro o que eu tenho lá em casa. Ah, que tá. Você... Ô, Carlos, no início eu perguntei pro Zezinho... É, o tempo médio aí, né, do que fica um forno fechado, falou que é de 7 a 8 dias. Sim. Isso independe da temperatura que está ambiente, se tem chuva, alguma coisa? É independente. Independente, porque aí uma vez que pegou fogo lá embaixo, ele se conserva, né? Sim. É, essas fornalhas aí na roça, quando o povo vai assar alguma coisa, eles fazem um fogo forte, depois eles tiram toda aquela brasa e aí se mantém quente por horas. É, na verdade o ciclo, o processo da queima aqui, ele vai durar assim, em torno de
5 a 7 dias. Uhum. Mas é que aí depois você tem mais 3 dias, você tem que esperar esfriar. Ah, claro. Entendeu? Não dá para abrir na hora, porque senão ainda tem brasa. Não, se você abre, pega fogo. Pega fogo. Pega fogo. Nossa, é verdade. Agora eu tô lembrando. Você tem que deixar ele, fecha tudo, né? E deixar ele esfriando naturalmente. Isso, ele explicou. Ele fecha a válvula aqui embaixo e fecha aquela folha ali. Isso. Na saída. Porque se você abrir ele meio quente, ele pega fogo, porque tem brasa, né? Pois é. E aí agora poderia deixar fechado por mais tempo também, vamos dizer, alguns sim, dias. Porque sim. Aí já estabilizou, né, o processo aí, né? Agora esse forno, né, você vê, ele não tem. Ele é feito só de barro, tijolo e barro. Ele tem resistência contra a chuva, pode chover aqui em cima, né? Não tem problema nenhum, ele não cai. Pois é, isso é uma coisa que a gente falou da outra vez e aqui tem chovido muito esses sim. dias. Ele está intacto praticamente. Ele não tem problema. Você fazer pressão de cima para baixo nele, ele é muito resistente. É. Dá para até subir aqui em cima. Aham. Uhum. Agora, se você tiver alguma pressão de dentro para fora, ele é frágil. É diferente. Então não pode acender esse forno. Às vezes o pessoal já caiu esse forno duas vezes aqui na fazenda. Ah, já caiu? A primeira vez foi com o pai do Zezinho, que trabalhava aqui. Uau, o que aconteceu? Ele foi acender o fogo e não tava pegando fogo. Ele levantou a cabeça? Não, ele pegou e colocou óleo diesel, derramou óleo diesel lá dentro. Aí formou o gás, na hora que acendeu, expandiu o ar. Aí os tijolos descolam, né, porque tá no barro, aí o negócio cai. Então vamos explicar, porque ele de cima para baixo funciona porque é uma cunha. Tá travado. Trava, né? Agora no contrário não. Descolou o tijolo, ele perde a resistência. Nossa. Aí cai. E dessa última vez que aconteceu? Aconteceu com o pai, né? Agora aconteceu com o Zezinho. Que também, a mesma coisa. Só que o Zezinho foi o seguinte, ele colocou bambu Taquarussu. E deu o maior fogarel. Não, explodiu o Taquarussu. Ah, a pressão também. Então você não pode colocar bambu. Você tem que rachar o bambu. Tem que rachar o bambu, dá pra colocar. Porque se você coloca ele inteiro, uma hora vai. Ele explode, né? Na hora que explode, ele desestrutura o forno. Então, mas aí deu tempo de vocês consertarem? Do óleo diesel eu nem vou perguntar, porque deve ter caído não, tudo. Não, né? Não. Aí desmanchou o forno. Desmancha o forno. Tem que desmanchar e fazer desde o começo. O do bambu também? Olha, isso é uma coisa importante que você tá falando, porque o povo é apressadinho de botar essas coisas pra pegar fogo logo, né? Ó, por exemplo, ele tá colocando bambu aqui, tá vendo? Ah. Mostra esse bambu aí. Bambu tá rachado, né? É. Ele não tem gomo. Não tem gomo. Tá vendo? Ah, então, verdade. Então, tudo bem. Agora, se você tiver fechado com o gomo, ele explode. É perigoso. E aí, Zezinho, como é que foi a experiência? Tomou um susto, hein? Foi meio ruim, viu, cara? Foi meio ruim, né? Imagina. E do patrão olhando do lado, né? Não, eu não tava aqui. Ah, você não tava? Eu não tava aqui. Aí ele chegou lá embaixo, aí, né? Pra contar, né? Chegou ali embaixo, cabisbaixo, assim. No seu caso, aconteceu um acidente. Eu falei, caramba, que será? Que será? Caiu o forno. Menos mal que ninguém se queimou, se machucou, né, bicho? O forno era aqui mesmo ou no outro lugar? É, nesse lugar. Nesse lugar. Esse forno aí já tem histórias. É. Mas você vê, o Chico, né? Um processo desse, de fazer carvão, né? Você aqui tem tanto conhecimento do processo, né? Do processo da produção do carvão, da condensação da fumaça, da produção do extrato pirulenhoso. Da própria construção do fogão, da construção, né? Do forno. É tanto conhecimento que tem. Por isso que eu falo, né? Você, na roça, você educar os seus filhos, né? Essa juventude toda. E fazer as coisas com conhecimento. Não fazer as coisas totalmente empíricas. Uhum. Mas com conhecimento, você tem elementos assim para desenvolver raciocínio da criançada. Fantástico, né? Sim. Eu falo sempre que a escola deveria ser esse tipo de coisa. Sim. Isso deveria ser ensinado na escola. Porque, olha, ontem à noite, um rapaz também que assistiu os vídeos lá, ele falou assim, poxa, Carlos, eu gostei do vídeo que foi feito com você, eu tô querendo também morar no campo, mas eu tenho duas filhas que vão pra escola, eu não sei como fazer. Ah, a gente não falou isso, né? Vamos falar então. Aí eu falei pra ele assim, nossa, o que você tá achando que é uma ameaça,
né? Que é ganho, um né? aspecto negativo. É a vantagem. Caramba, é uma coisa fantástica. Eu acho que você não deve sentir culpa por isso. Pelo contrário. Pelo contrário. É. Entendeu? Você vai dar uma condição para esses seus filhos, né? Agora depende de você. Uhum. Né? De ensinar dentro do processo das coisas que acontecem na propriedade. Participar e aprender e colocar a consciência, né? Em tudo que está sendo feito. Explicar, né? Fazer. Então, isso é uma questão. Muita gente acaba achando que ir para a roça vai ter perdas nesse sentido, mas não. É o contrário. Eu acho que é grande conhecimento prático, né? É, e eu digo com propriedade isso, porque eu eduquei 4 filhas aqui na fazenda, né? 4 filhas. E todas foram para a universidade pública, né? Olha, que legal, universidade pública. É. E o ensino fundamental era feito aqui na escolinha do bairro. Do bairro. No Rio das Cobras. Uhum. Que era uma casinha lá no meio do pasto, com uma professora, Lúcia, com um quadro, né, dividindo o quadro em 4 partes, dando os 4 anos simultaneamente. Que legal. Né? E a gente conseguiu complementar. Pois é, a participação dos pais acho que é bem importante. Sim. Nessa hora, né? Eu acho que a propriedade rural tem esse ganho, né? Porque na cidade, muitas vezes, o que acontece? Os pais saem cedo para trabalhar, fora. Trabalhar fora. As crianças estão dormindo. É, não se vê praticamente. É, e aí depois, chega a noite... Está cansado. Está cansado. É. Você não toma café da manhã com a criança, você não almoça, você não aí janta. Aí sobra o quê? Fim de semana. É. Entendeu? E aqui no campo, não. Você vai viver, né, com seus filhos. Você vai conviver. Então, que legal. Isso é fantástico, né? Ô Carlos, você tem condição de falar alguma coisa sobre custos no forno desse? Porque tem o termômetro ali, né? Que parece termômetro, olha, registro e esses canos aí, né? Essa tubulação aqui, cada tubo desse daqui, você vai pagar uns R$300. Tem 3, são 6 tubos. Uhum. Não, são 5 tubos. Então são... De tubulação você vai gastar uns R$1.500 a R$2.500 aqui. Por que tem toda essa distância? Para poder fazer a condensação da fumaça, ela esfriar. Né? À medida que ela vai percorrendo a distância, ela vai perdendo... Ah, ela desce de lá depois? É, ela isso? perde temperatura, ela condensa na parede do tubo e desce escorregando, né? Nossa, eu não tinha pensado por nisso, gravidade. Cara. É assim que acontece. É, ela sobe, primeiro esfria, depois desce e liga. E desce. Olha que interessante. Por isso que precisa ser longo. É. Tá. Se a gente tivesse uma serpentina, alguma coisa pra esfriar, poderia ser mais curto, né? Mas é um jeito prático de fazer. Interessante. E esse forno aqui... Ó, a mão de obra de pedreiro, a gente vai gastar um dia de serviço aqui para fazer esse forno. Né, Zezinho? Se o pedreiro acreditar que dá para fazer, né? Senão vai ter que um dia para convencer e outro para fazer. Não, e assim, eu tava aqui do lado orientando, né? É, tinha que ficar, né? Porque senão ele não vai conseguir fazer. É. E aqui foi mais ou menos 2.000 tijolos, né? 2.000 de tijolo. E a mão de obra de pedreiro. Tá, mas aí tem o registro e o termômetro, né? É, o registro você vai deve gastar. Deve ser o mais caro, o termômetro, talvez? Não, o termômetro é R$50. Ah, não é caro. Ah, é baratinho. Mas com aquele mostrador ali, sim, com aquele visor, tudo? Ah. Compra na internet. Nossa, olha só. A válvula é essa válvula de gaveta, né? Essa é de água mesmo. Hidráulica, né? Hidráulica, né? Normal. É. Deve custar o quê? Acho que talvez uns R$100. É, e se a pessoa tiver um reflorestamento de eucalipto, já vai ter a matéria-prima praticamente ali já. Isso aqui é muito durável, né? Esses tubos, eles duram anos aqui, né? Uhum. Então, o investimento é muito baixo, né? Quando você considera o tempo que ele vai durar. É, e o retorno já é praticamente imediato, sim, né? Eu acho que isso é importante, assim, no meu caso sim também, porque eu quero diminuir esses resíduos todos. Mas isso aqui é um processo importante para carvoaria comercial, uhum, entende? Porque, não sei se você já entrou numa carvoaria, mas é fumaça o tempo todo. A pessoa trabalha respirando aquela fumaça. Carlos, eu já morei a 200 metros de uma carvoaria, eu sei o que é isso. Né? É. Então, é tóxico aquilo, né? É. Então, quando você tem esse sistema na carvoaria, simplesmente a carvoaria fica sem fumaça. Uhum. Então, o ambiente humano de trabalho do carvoeiro melhora demais, né? Pois é, porque a CETEP já deve estar em cima desse povo, né, ultimamente. Sim, aqui em São Paulo, a CETESB só permite agora licenciar uma carvoaria
se ela, ela tiver um controle da fumaça. Uhum. Só que o controle da todos esses controles de efluentes, né, gasosos ou líquidos, tudo isso, quando você vai fazer esses controles, tudo isso é despesa. Você tem despesa o tempo todo. Uhum. Esse sistema, a gente tem receita o tempo todo. Tem receita, é verdade. Entendeu? Porque existe alguma coisa, algum filtro que se coloca para captar a fumaça e... Então, assim... existe esses filtros, só que são caros, né? São caros e... E você tem que... E filtro satura, você sabe? Sim, tem então, que limpar. Você tem que trocar. É. E é caro, o filtro é caro. E esse sistema, você vê, é muito barato. Caramba. Muito barato. Carvoeiros, ou com intenção de abrir uma carvoaria, pensem nessa possibilidade. É, porque, ó, aquele que eu falei, você vai ter três ganhos aqui, né? O ganho do meio ambiente, que é questão ecológica mesmo, de não despejar fumaça na atmosfera. Aliás, quatro ganhos, né? O ganho da qualidade do trabalho, do ambiente de trabalho do carvoeiro. Sim. Você tem o ganho da fumaça, que é um produto que você vai vender. Certo. Tem valor comercial. E você vai ter aumento... Já falou três. É, não, então quatro. Demais, é. Aí você vai ter o aumento de 15% a 20% em peso de carvão. Você vai ter um carvão mais denso. Quer dizer, carvão é vendido por quilo, por né? Por quilo, né? É isso aí. É só ganho, gente. Então, é isso que eu às vezes fico preocupado, porque os carvoeiros, eles só entram em contato comigo quando a CETESB vai lá multar e fechar a carvoaria. É, não espere. Não espera. É, comece a ganhar dinheiro antes, é. Né? É. Você entendeu? Mas é aquela coisa, a gente está numa zona de conforto, não está o melhor dos mundos, mas está funcionando. É. Ele está tendo de comer, está tendo de morar, ele não vai pensar nessa, numa solução melhor, porque vai dar trabalho, né? Já vai botar fogo, Zezinho? Vou colocar o moleque foi buscar a motosserra lá, vou rachar os bambus pra poder começar o fogo, entendeu? Ah, então você vai rachar o bambu aí. Exatamente, porque com o bambu que deu uma acelerada no começo, né? Tá, entendeu? Então pode fazer um foguinho mais forte aí na porta. Pode, eu vou subir aqui primeiro, antes de colocar o fogo, eu vou subir aqui uma parede, entendeu? Certo. Aí eu vou colocar o fogo por cima no buraco aqui, entendeu? Aham, uhum. Legal. Eu pensei que era mais maneiro, mais pianinho, mais cuidadoso, não era? Tem que dar um fogarelzinho aí. Ainda mais hoje que tá um dia úmido assim, né? Ô Carlos, você tava falando que o segundo dia, vocês descartam. É, aquela fumaça inicial, a gente coleta, né? Porque ela vai condensar. Ah, mas não dá para ser uso... É, mas não dá, por exemplo, para você usar ele como produto alimentício. Tá. Ele já não tem a característica, não tem aquele cheiro da fumaça ainda, né? Ah, então tá. Não, a gente não usa. Agora eu vou começar o fechamento, viu, Chico? Botar tudo de volta. É. Você vai ter que fazer mais massa de barro ou é? Não, sempre, que, não. Sempre dá a quantidade. Sempre aquela quantia, entendeu? Porque eu vou subir minha parede, vou usar mais, entendeu? Para poder fechá-lo tá. Totalmente. Mas aqui por enquanto, daqui para baixo eu vou usar no tijolo, eu vou usar barro. Depois daqui para cima vai sem barro, entendeu? Ah. Só o tijolinho em cima do outro, entendeu? Sim. Aí que eu queria ver. É uma válvula. Aí já abre ela, né? Uhum. Que tem que o ar entrar por aí. Carlos, esse barro que você usa para a massa dos tijolos e para recobrir depois o forno, ele tem alguns pedaços de palha ali, né? Aquilo é intencional ou é porque não, já estava aí, né? Não tem. A gente não coloca palha aqui, não. Mas eu acho que foi o Zezinho que falou que coloca cinza, né? Sim. A cinza é principalmente nesse reboco, né, que a gente faz por fora do forno. Ah.
A gente coloca, faz uma lama com barro, cinza, e pra, quando o forno está bem quente, você irriga o forno por cima com essa lama. Ah, com essa lama. Porque aí ela vai penetrando nos orifícios. Ah, entendi. Isso é uma operação que você tem que fazer sempre. Tá. Toda vez que você acende o forno, a parede está quente, você vai lá e faz um barreamento ali com essa lama, né? Então vai ter que fazer isso. Não sei se vai dar tempo de eu filmar, mas vai secar. Uma hora vai secar. É, sempre é bom fazer. Uhum. Isso ajuda a vedar, né? Manter o forno. É. Ô Zezinho, um dia se você quiser e tiver tempo, né? Podia falar, contar um pouquinho a história da sua vida, né? Pô, fala que tiver um ano que vem, pra quando tiver um tempo aí, né? Conta com os casos aí, cara. Legal. Entendeu? Vamos fazer. Opa. É fim de semana? Pode ser, ué. É? Então tá bom. Depois a gente fica com o seu contato aí. Certo. O cara falou que você era meio tímido, eu não tô achando não. Perdeu a timidez. Já perdeu, hein? Ficou sem vergonha. Já queimou aí no forno. Queimou junto com o carvão. Já pode começar a fechar, entendeu? Ah, é? E pode deixar as baianas abertas duas, três horas aí. Você entendeu? Agora você pode levantar a parede e fechar. Você entendeu? Entendi. Já pegou fogo. Já. Agora é só deixar as baianas abertas. Tá. Ela vai ficar aberta aí. É, porque isso aí vai ter que queimar, né? Uhum. Esse que tá... Exatamente. Pode ver que o fogo começou bem agora, tá vendo? É, agora parece que pegou, né? Agora vai. Agora é o seguinte, agora você só vai no tijolinho sem barro, entendeu? Agora é sem barro, né? Exatamente. Mas por que é sem barro? Eu não entendi. Ó, isso aqui foi uma técnica que o seu Carlos me ensinou, né, seu Carlos? Ah, tem um motivo. Vai contar pra nós, Carlos? Não, porque você não precisa sentar tudo, né? Você não precisa sentar tudo, porque depois na hora de abrir, você desmancha fácil. Ah, fica até mais fácil, isso. Entendi. É, tá, só facilidade. É. Vai pegar a luva aqui. É. Luva de raspa lá. Queimar só a mão, quando chegar pra cima, vai pior ainda, né? Eu tô acostumado com o trem já. Já tá queimado, né? Ah, eu já ia pegar com a mão, aí já ia passar. Mas no fim você faz com a mão, né? Não. Não também? Antigamente, no começo eu tava fazendo com a mão, entendeu? Depois eu vou pegar a prática na colher, cara. É. Não suja a mão. Não é com problema sujar a mão, cara. Aqui vai, parece mais rápido, né, cara? Esse vídeo vai ficar bonito, viu? Então, Chico, você vê, né, o Zezinho, ele te explicou todo o processo aqui. E eu faço isso com ele, por exemplo, quando eu faço treinamento de pessoal aqui, o pessoal vem, eu falo assim, Zezinho, agora você explica essa parte aqui pra eles. Ele explica. Uhum. Então, o que acontece? A pessoa só realmente aprendeu quando ela sabe explicar. Agora você deixa as pessoas que vêm participar, elas pegarem no barro também? Sim, sim. Acho que isso é importante também. Sim, sim, eles pegam na prática. É, na prática. É. A prática não é só estar presente, sim, é participar, o, né? O curso prática é isso. Eventualmente o que acontece é que o pessoal vem na prática, mas não quer fazer a prática, né? Pois é, por isso que eu pentei, porque não vai pôr sujar a mão, mão é, o sapato. É, né? Acontece isso. Você vai vir aqui amanhã? Isso aqui vai estar tudo rachado, né? Rachadinho. É, você vai ter que dar um banho de líquido de novo, mais grossinho, entendeu? Todo, até queimar a lenha. Porque sempre, todo dia ela vai ter vazamento de fumaça aqui. Aí você vem e fecha o vazamento. Todo dia de manhã eu venho aqui, dou um banho, principalmente aqui na porta, entendeu? Principalmente na porta. Isso.
Então, agora você termina aí, né, de alisar. Uhum. Aí, daqui uma meia hora, uma hora... Umas duas horas. Duas horas você vem fechar as baianas. Vem fechar as baianas. Tá bom. Aí vai começar o líquido correr, né? Ok. Carlos, vamos mostrar lá o tratamento das madeiras. Você quer esperar aqui alguma coisa? Não. Acho que tá. Podemos ir? Tem alguma coisa que você quer falar daqui ainda? Não. Tá tudo certo. Tudo certo, né? Bom, Zezinho, muito obrigado. Lucas, obrigado pelas informações. Eu vou marcar uma hora para nós contar os calços. Vou marcar uma hora para vocês contar as histórias certo, aí. Certo, eu quero ouvir essas calças. Não, opa. O cara vai participar também, ué. Não. Fala do quê? De lobisomem, de mula sem cabeça, de peça assim. É, o Bruno que conta as histórias, né, seu chefe? O Bruno, é. Engraçado, o Bruno, eu nunca imaginei que o Bruno ia gostar de contar isso, porque o Bruno é quietão, né? Ele é, cara. E aí, de repente, ele falou, Chico, eu venho aqui porque eu quero contar umas histórias de assombração. Eu falei, ué? Ele não conta mal, não, ele conta bem até. Uns causam, né? E ele é novinho, né? Ele é. 20 anos. É. Aí, seu Chico, esse é o... É isso aí, né? Corno. Legal. Então até a próxima, gente. Próxima aventura. Beleza. Alô. Joia. Vamos lá? O dia que você veio aqui não tava. Não tava, não. Mas aqui já vai dar pra ver, ó. Tá vendo? Ah, aqui é o buraco. Tá começando a puxar aqui, ó. Tá, aqui que você quer mostrar? É, já tá com a cor escura, né? É, ele vai subindo, tá vendo? Aham. Uhum. Então vamos mostrar direitinho. Esse mais escuro é o que tá subindo. Isso, ele tá subindo aqui. É que como o tempo tá muito úmido, tá chovendo... Tá demorando mais. Então demora um pouco mais. Aham. Uhum. Se tivesse a pleno sol, ele já puxa bem rapidinho. Escuta, agora tem uma parte que tá coberta, né? E essas varas estão... Indo para fora. É porque é muito longa. Ah, porque não coube. Não coube. Então a gente teve que colocar para fora. Mas ó, você vê aqui, ó. Puxando, ó. Tá puxando, é. Dá para ver mesmo, né? Ela sobe, que legal, cara. Aquelas madeiras que você vê, quando você vê aqui, que você filmou, elas estão aqui, ó. Nossa! Elas ficam assim? Isso. Elas ficam pretinhas, gente. Tá totalmente tratado. E não é só por fora, é inteiramente. Não, interno. Então agora... você vê a eficiência desse sistema. Muito eficiente isso aqui. Ô Carlos, pra que você vai usar aquelas varas mais com velhinha? É, vou fazer pergolado. Ah, aquele pergolado ali do isso. Restaurante. Vou fazer pergolado. Ah, legal. Eucalipto tudo daqui, não tudo precisa nem daqui. Perguntar, né? É, tudo daqui. Tá joia. Carlos, isso aí você não vende em quantidade, né, pras pessoas, esse extrato pirulenhoso? Não, eu uso tudo aqui na fazenda, no momento, né? Você está usando tudo, né? Então, se as pessoas quiserem comprar, elas vão ter que comprar de um outro comercial aí que está produzindo. Sim. Tá. Ou fazer um forno, né? Ou fazer, quem tem a possibilidade de fazer o forno. É, porque, né? Você viu, não é um processo difícil. E toda a propriedade tem madeira que sempre sobra galho, né? De limpeza, tem árvore que cai na floresta. Não é um processo difícil, mas exige atenção, né? Sim. Porque o próprio Zezinho falou que todo dia ele vai lá e dá uma fechada, que, tem né? Que olhar. É. Então, se você está na propriedade todos os dias ou tem uma pessoa que fica aí, sim, tudo bem, né? Então, tá bom. Carlos, então eu quero agradecer mais uma vez. Imagina, eu que agradeço, é sempre um prazer. Que bom, então. É. Que bom que você tem o prazer de compartilhar esse conhecimento aí, essas informações. E você tem ideia do que a gente podia filmar na próxima? Ué, a gente pode fazer... O que mais que a gente podia fazer, hein? Não sei, talvez alguma coisa mais específica do cuidado com o shiitake, assim, o tratamento da madeira, os furos. Alguém perguntou como é que faz para a semente entrar ali dentro. Ah, eu mesmo tá. Respondi que era um furo, porque eu acho que eu já vi isso, né? Não, então quando eu for fazer um plantio de shiitake... Pode ser, uma etapa, talvez. Só. Isso, a gente, eu aviso você. Tá bom. Aí legal. Dá para mostrar o corte da madeira, o pessoal cortando, transportando. Ótimo. Faz o processo completo. Então, a madeira para o shiitake, para você colocar a semente, ela precisa estar... Seca ou ela pode estar verde? Não, ela tem que estar verde. Tem que estar verde. É. Tá. Você tem que derrubar e já logo em seguida já inocular a semente. Inocular. Então tá bom. Então, Carlos, obrigado de novo e até a próxima. É, tá bom. Valeu. Gostei demais, viu?